A todos, mais um dia nos permite o Senhor e por isso estamos felizes. É, rapaz, acordei agora. Então vamos lá, galera, vamos falar de ontem, Itaguaí, o torneio show de bola, muito bacana. Parabéns aos envolvidos, show de bola, muito bom. Vamos falar do meu garoto Facebook. Cara, tem dois vídeos que eu fiz, um era 9 e o outro foi às 10, a marcação foi 11h20, uma coisa assim. E ele tava cantando no mesmo nível, cantando muito. Tem um vídeo de 13 cantos no minuto, tem um vídeo de 12 cantos no minuto. Eu converso muito com as pessoas e várias pessoas falam coisas, e cada um fala uma coisa. E eu coloquei o Face na sexta-feira à noite, na Fêmea, para levar no torneio domingo. Aí muita gente falou: Mauro, o que aconteceu com o Facebook é tempo de fêmea. Está errado o tempo de fêmea. Irmãos, ele foi até 11 horas dando um show, o normal dele. Os passarinhos do lado não foram bem de novo, aí foi saindo. Tem uns passarinhos que ficaram, mas ele saiu duas ou três gaiolas saíram do lado dele. E ele batendo muito, insistindo em bater. Mas numa média de 12, eu vou postar os vídeos, vocês vão ver aí. São 12 e 13 cantos no minuto. O lugar era um pouco escuro, ele caiu no fundo. Mas eu fiquei muito feliz, porque muitos pássaros de nome e sem nome, que entraram cantando muito, não finalizaram. E torna a dizer, ele ficou em décimo lugar com só 61 cantos. Mas tirando o campeão, que foi um luxo, tal de Axé, um baiano amarelo, muito top, que deu 198. O segundo, se eu não me engano, foi 140 e alguma coisa. Acho que o terceiro, 100 e pouco, aí foi descendo. Então assim, foi um torneio início, primeiro torneio da temporada. Gostei muito do que eu vi no Facebook. A empoleiração eu dei uma modificada, que eu achei que ele precisa de um travessão na frente. Então eu vou botar o travessão de volta, que foi quando ele deu as maiores cantadas. Então eu tô tacando o travessão de volta na gaiola. A fêmea vai ser a mesma fêmea, não vou mudar, mesmo a bombeira tendo chegado. Tá ali, ó. Ela aqui, ó. Não vou usar ela, vou usar a mesma fêmea. Não vou ficar mexendo em fêmea com ele. Só que durante a semana ele não vai ver fêmea. E provavelmente, quarta-feira, meu amigo Léo estará levando o 007 em Bangu, na roda. Então vai dar uma ponta. Tô conversando com ele pra ele ter calma, botar devagar. O pássaro é muito brigão. Então ele vai levar o 007 para a roda e eu vou levar o Face também. Provavelmente quarta-feira ele vai levar o Face e o filho do Face. Então vamos aguardar, vamos ver como é que o pássaro vai vir. Facebook, eu estou muito satisfeito. Mais uma vez, trouxe o troféu. Acho que tinha 70 gaiolas, se eu não me engano. Ficou em décimo lugar, empatado com um amigo lá de Angra. Então estou feliz com a primeira puxada do Facebook.
Hoje ele já amanheceu cantando muito mais. Então agora ele só vai crescer e vamos ver como é que vai ser a próxima puxada. Valeu, minha galera. Um abraço a todos e fiquem com Deus. Pode ir.